essas. Agora vai ficar todo. Água aqui, ó. Água. Porque o negócio que eu chego não presta. Se tudo ficar tonto, não presta. Só tem um protetor. Fala que eu não tô bonita. Estou é feio, eu falar que eu sou bonita. Sampato chega. Vou ficar mais colena. Este aqui. Cadê o né? Só assim pela boca. Acabei com o leão, né? Você é um posto também. Alana, já trocou de roupa, Alana? Troca de roupa também agora. Tá. Acabou. Tem que estar sem já. Ai. Ai. Eu também. Cara,